Então, Caralho, Dedé, todo é isso, cara. mundo tá Foca na vendo o que você missão tá aqui. falando, hein? Oh, vou Porra, mano, explanar. no meio da Ela missão, estava mano. na quebrada hoje de manhã, que tá com o Dedé, Ai, 6 vou horas da levar um manhã na trauma. O quebrada. que que aconteceu Aqui, com tem que meu ocupar as filho? coisas. No meio da missão não dá, mano. O que que meu filho tava ali? Meu Deus, não vai pro P1, velho. Tá em casa. O moço vai? Mário, como que eu faço pra Embarca entrar em alguma geral. cidade, Não, barra pegar. servidor na Tá, RP? Eu mano, nunca pegar a consigo. menina. Ideia, tua Ela mulher tá vai passando ser minha ouro namorada, pro essa chefe mulher. aqui, Dedé. Tá tranquilo, irmão. Tá Agora nós tranquilo. Eu tô choramos, focado meu na filho. missão, Mano, cara. você é um Vamos, atilite, vamos. Não fala nada, agora que eu dou risada, doutora. Palito. Bora, Dudu. Ela falou que Bora, você não entendia caralho. ela nem nada. Meu Mas filhinho, meu conheceu o orgulho. crime, doutora. Puta que pariu, deu tudo certo, porra. Mas vai estar indo, Dedes. Falei, tô bem. Obrigado. Oi?